Fala pessoal, bom dia. Tô aqui com dois ventiladores a vento sol instalados. São dois controles individuais, tá? Um configurado para cada aparelho. Eles só funcionam um para cada, beleza? Não funciona nesse, tá? Só naquele. E vice-versa. Este aqui só funciona neste aqui mesmo, tá? Ó. Não pega naquele, só nesse. Beleza? Tá aí, mais um serviço completo aí. Valeu.